Bem-vindos, exploradores e viajantes omniplanetários. Espero que gostem de verduras, porque estamos indo para Flores Verdans, planeta natal do cipó selvagem. Flores Verdans é uma joia verde, onde os floraunas, tão parecidos com plantas, são mais selvagens que seu meio ambiente verdejante. Por mais que muitos dos habitantes passem dias em reflexão pacífica, observando a beleza de suas florestas, outros nativos têm preferências bem mais selvagens. Usando seus dedos verdes para provocar gigantes adormecidos, eles apostam corridas para ver quem é mais veloz, fugindo de seres vorazes. Estas plantas adoram mexer com quem está quieto. E mesmo que seja em uma outra língua, a frase ainda é a mesma. Fiquem fora da minha propriedade! Podem fingir que ficam animados de cruzar a linha de chegada primeiro, mas pode apostar que há um suspiro de alívio além do grito da vitória. Não existe tédio nessa selva animada. E a grama é sempre mais verde do outro lado de Flores Verdans. Avante!